Essa aí já são cenas que no final a gente não conseguia se encontrar muito. Já fui em 55. Já tem cenas pegando pessoal da quarta turma, aproveitando o pessoal da quarta turma para aparece o Braga aí. O Mamão Feliz, como é que era o nome dele? Mamão Feliz, pô. Se ele souber que eu tô falando assim, ele vai ficar se sentindo desprestigiado. Isso aí, mostrando uma preparação para uma navegação de Vulti, tudo encapado ali e tal.